Rapaziada, tá fora aqui, ó. O homem já veio com todos os apetrechos necessários. Olha aqui, rapaz, ó. O tipo do molejo de um caminhão. Olha aí. Ah? Ó o tamanho. Essa aqui de cima, mestrona quebrada ali, ó. Olha aí. Aí essa aqui virada pra baixo aqui. Só esses dois ferrinhos aqui, mas nunca que aguenta. Agora que não fazer? Vamos botar a mestra em cima, uma nova. Vou pegar esse pedaço daqui, cortar ali, vou botar pra baixo. Dá uma reforçada nesse bicho aí. Tem condições não, ó. Aí. Uma tocalhada cortada. Nunca mexi nesse bicho. Tava na hora mesmo, né? Olha aí. Agora é que vai começar o trabalho, né? Não, agora tá bom. Tá bom, quer aumentar? Não, mas diga ali a tirada, né? O trabalho pra levantar aqui. Ó, rapaz, eu já fiz muito disso, tá? Já mexi em pneu na estrada, já mexendo em grampo e tudo. Com a mangueira ali, ó. Mangueira do borracheiro não alcançava aqui, ó. Engata, não engata, que vai pra carreta, tá tudo pronto, tá ali, ó. E na mão não tinha como. Olha que maravilha, que benção. Já troquei pneu do Internacional assim na estrada. Era com pneu single, não tinha como rodar. Engatar ali a máquina do borracheiro na mangueira Internacional. E ele aquele vazava ar para o outro lado, aquele, aquele zoadão. Quando ele ligava a hélice ali, a ventoinha mesmo, fazia aquele esporro. O Iveco aqui é meio complicado, que daqui a pouco ele dá descarga de ar. Dá uma descarga de ar ali, ó. Tapa tudo de fumaça aqui, de poeira. Rapaziada, foi botado uma mestre a mais em cima aqui, que agora tá com três. Tava com duas bem dobrada, foi rebatida. E botado mais outra embaixo aqui. Ela ficou com duas. Na verdade, uma, né? Ficou com uma mola a mais. E daí foi dada uma rebatida nelas. Na verdade, essas duas, que seria só tava por essas duas aqui. E essas duas estava reta aqui, ó. Bem reta. Agora foi rebatido ela e botado mais uma em cima. Mais essa embaixo para subir mais um pouquinho. Acredite que vai dar boa. Já vai melhorar. O nosso amigo Rogério, vendedor de remédio de Jacarezinho, no Paraná. Vem fazer uma visita pra nós, acompanhar aqui, ó, ao vivo. O rapaz tá sem o esticão, olha aí, ó. Olha aí a nivelação que tá o bicho. Agora, falta só baixar o pé da carreta. Vou lá baixar o pé da carreta. Aí ele vai baixar pouca coisa. Tá sem macaco já? Não, né? Tá sem macaco já, rapaz? Olha que perfeição. Olha que Deus faz na vida da gente. Vou lá, vou baixar o pé da carreta. Olha aqui, rapaziada, ó. Ó. Que riqueza. Agora vamos baixar aqui, vamos ver ela gemer. Vou fazer o contrário aqui, ó. Vamos lá. Ó, começou a estralar, começou a ceder. Já levantou um pouco da quinta roda ali, tá vendo? Olha lá, ó. Opa, quem deu que ela voltou pra cá? Oxi, essa eu não entendi. Vamos rodar mais aqui. Ó, o quanto que levantou ali já, ó. Aí ele vai tirar o macaco lá embaixo. Eu deixei o pé da carreta ali segurando ainda. Já tá bem frouxo, mas tá segurando ainda. Nem se compara com antes, né? Mas... eu vou deixar ele tirar o macaco primeiro, porque se não tirar o macaco agora, na hora que sair o caminhão alguma coisa, ele dá aquele soco, né? Dá aquela... ele não pode embalar, não pode mexer. Agora de lá, se você for ver, tá tanto assim, já aumentou, já levantou a carreta da quinta roda. Ah, lembra ali, ó, o pneu tá passando pra dentro. É. Mas daí como tá aí, tá normal. É, esse era o plano. Tipo assim, ó, no meu pensamento, às vezes a gente se engana, né? É que ele ainda ia ficar pendido, porque tudo leva em conta. O molejo de trás ainda tá fraco, foi só o da frente reforçado. O pneu de trás é menor. Tudo tá... é uma junção de coisa errada, né? Terreno. Mas se do jeito que tá aí, já dá pra seguir viagem de boa. Rapaz, saímos dali pra fazer um teste, né? Aí olha aqui.
Como é que tá? Ela chegou a dar uma puxadinha na tampa pra dentro lá, tá vendo? Agora daqui como é que paramos? Olha aqui, olha o alinhamento do bicho. Parado em cima da pista. Olha a altura que deu aqui do paralama. Ele tava comendo lá. Tá vendo, ó? Agora vamos ali pagar os homens. Vamos pagar os homens ali. Eu, na verdade, era tirei fora de lá, né? Pra sair dos obstáculos. Agora eu vou ali pagar ele. Ele tá lá em cima ainda? Ele tá lá em cima ainda, mas ele já tá vindo pra cá? Cadê? A D20 tá lá ainda. Aí nós vamos ali pagar ele. Rapaziada, estamos seguindo viagem. Só pelo fato de fazer uma curva, vamos supor, pra entrar na rampa, ela já pendeu um pouco, tá vendo? Já torceu um pouquinho ali, ó. Não ficou 100%, mas é o seguinte, o pneu de trás é menor e foi reforçado só o molejo da tração, né? Tem que reforçar o molejo do truque também. E aí também acredito que, vamos supor assim, o teu caminhão ou outro caminhão aí, um caminhão que é mais reforçado de molejo, com uma peça dessa aqui também ia sentir, né? É muito errado. E lá na tem uma carga, me ligaram agora de tarde, que tem uma carga para voltar para Itajaí. Se eu tenho interesse, eu digo que tenho. Show de bola. É umas máquinas um pouco diferenciadas, né? Um pouco diferente. Negócio de transferência é igual, né? E aí eu digo, não, levo, beleza. Só que aí agora a gente já aprende, né? Não é fácil tu pegar um... Ah, pega um guindaste, eu pego uma máquina, bota essa peça para trás, bota essa peça... Cara, nós estamos falando uma máquina de 15 mil quilos. Tá entendendo? Não é assim. Não é qualquer maquininha que vai levantar uma máquina, uma peça dessa, vai botar para lá, vai botar para cá. Nós estamos falando de uma peça de 15 mil quilos. Não é qualquer guindastezinho que vai fazer. Tem que ser um guindaste bem comprido para levantar bem lá em cima. Se, sabe, tem coisas que se tu vai mexer, só fede. Só fede. Então, o problema é o caminhão. Tá no caminhão e não... Claro, a carga mal... Estamos aí 3 anos com esse caminhão, com o mesmo molejo, nunca deu isso, por causa da carga. Mas o problema, por que não deu no caminhão do rapaz? Porque o molejo deles era diferente. Então, quer dizer, a gente tem que assumir os erros, né? Os erros. Agora, na próxima viagem, se fosse uma máquina dessa, um peso desse, o que eu ia fazer? Vamos botar mais para trás. Pode botar, não precisa nem exagerar, mas, por exemplo, assim, ó, 50 centímetros para trás, já alivia 1 metro. Que ele vai 50 para lá e tira 50 daqui. E mais pro canto de lá, né? Já fica certo. Jogar peso em cima dos eixos de trás do bitrem, da primeira carreta de trás ali, já fica certo, já não tinha acontecido isso. O cara falou para mim, ó, a carga é mais pesada para cá, beleza, tá? Mas eu não sabia que era tanto desse jeito. Então, o cara deixou o mesmo espaço para cá e deixou o espaço para lá. Então, se era tão pesado assim, já devia ter encostado ela lá, levando 10 centímetros ela para lá, tu tá tirando 15 mil quilos daqui, levando para lá. Ou seja, quantos mil quilos tu tá tirando daqui? Pelo menos uns 2, 3, né? Esse 10 centímetros tu leva para lá, tu tá tirando 2, 3 mil quilos daqui. E eu vou carregar de novo, rapaz. Vou carregar de novo, vou botar para correr de volta com a máquina dos caras. Eu tenho um plano para esse bitrem aqui, eu nunca comprei... Eu nunca me agradei muito de graneleiro. Vocês lembram que eu comprei a Canguru e tirei a estampa? Eu nunca me agradei muito do graneleiro. Eu tenho um projeto para esse caminhão, para esse bitrem, para o Trovão. O Misael é o cara do grão no meio da soja lá. Ele saiu lá da roça para vir trabalhar com nós. Tem um projeto em cima desse bitrem antes de eu comprar ele. Mas estamos vendo o que vamos fazer. Entende? A safra lá também não tá essa baga toda. Tem um encaixezinho que tu bota lá dentro, mas é até tu encaixar, até tu tá lá dentro, até tu fazer acontecer, é diferente, né? Aquela roda ali, eu pretendo deixar ela ali mesmo onde ela tá, verde. Já comprei, lavei ela agora, comprei um sprayzinho, um alumínio ali pra pintar, pra dar uma disfarçada. Eu já venho falando pra vocês há muito tempo que eu preciso de roda. Comprar a roda, né? Aí o plano seria comprar 4 rodas de alumínio, 2 pra esse caminhão e 2 seria pro Recruta. Mas o Diego pintou a roda do Recruta de preto. Já deu o talento dele ali. Então as 2 rodas, pretendo botar 2 de alumínio nesse caminhão e no Peba. É luxúria a roda de alumínio? Não, eu preciso comprar a roda de ferro. Mas a roda de alumínio tá quase o mesmo preço. Eu não tô conseguindo entender. Quase o mesmo preço. A roda de alumínio é diferente. Então tu bota de alumínio, tu ganha no peso, tu ganha, né? É outra coisa. Se fosse...
Se não fosse boa, se fosse ruim, não seria tão cara, né? Então eu pretendo. Aí eu tiro as duas rodas da dianteira desse caminhão e as duas rodas da dianteira do Peba e coloco, e sobra essas quatro aqui. E tô precisando mesmo de roda. Comprei uma roda esses dias atrás aí lá do João, lá de Tijucas do Borracheiro. O João Borracheiro, que eu tava precisando. Até eu tenho que passar lá e pegar que eu deixei lá, que ela era furada no meio. Só dar um pinguinho de solda e tudo certo. Preciso de roda e a roda tá lá. Tem que pegar lá. E aí, rapaziada, tamo aí. Tamo perto do destino. Pronto pra nós amanhã cedo jogar pro chão. Olha aí, ó. Deu o que deu, mas tá aí. Meia tortinha, meia pendidinha ainda. Agora ela tá do jeito que saiu de lá, talvez até um pouquinho menos pendida, né? No vídeo de domingo, vocês assistiram que eu falando lá sobre o gelado, vocês viram, ela tava quase nessa posição aí, né? Então, vamos seguir viagem. Vamos embora aí pra ver no que vai dar. Olha aí, já deu uma mudadinha. Já não é mais a roda verde, ó. Já deu uma mudada. E é assim que nós vamos. Beleza?